Black Log. Come on. A nova geração está no ar. Chic Show. Galera de São Paulo, tudo certo? Grande domingão a todos. A galera participando a partir de agora do Black in Love. A galera ouvindo em São Paulo, 98,9. Na Baixada Santista, 93,3. E na Alta Noroeste, no centro do estado, em 102.7. O nosso programa começando agora, o Black in Love, que a galera de São Paulo gosta tanto. Começando agora, nós vamos até as 2 da tarde, tá? Com participação de vocês, hoje inclusive transmitindo com imagem, nós estamos falando no Facebook, nós estamos falando também no YouTube. E além disso, hoje nós estamos falando no chicshow.com.br. E se você entrar aí, vai ouvir também os 98,9 e lá na Chic Show, tá certo? Então participe, vem com a gente que a gente vai explicar isso tudo direitinho, tá bem? Nosso programa sempre sábados e domingo, hoje domingão muito especial, com grandes músicas, todo mundo participando. Ligue aí no nosso telefone 962-93-767. 72, até as 2 da tarde, para a gente conversar no zap, bater um papo, tocar sua música e deixar todo mundo à vontade. Começou, galera, vem música, vem a música de Earth, Wind and Fire, Reason. Epa!
Ladies and gentlemen, Mr. Don Myrick on the alto horn. He plays so beautiful, don't you agree? He said, it's all about love. It's all about love, ooh, baby. It's love, ooh, it's all about love. Check this out.
walking. I'm trying hard to relax, but I just can't keep still. No, I can hear your car door slamming. I wanna play big girl and put on a sexy smile, but I know so little about what love is. I just can't help acting like a child. Knocking on my door and you're ringing my bell. Hope you're not impatient after waiting so very long. Oh yeah, I put you off with my silly hang-ups, and we're both old enough to know right from wrong. Tonight. Charme, com a pegada number one. Vem que vem, galera. Kelsey Wilson, segura aí.
Chic Show, the number one. I give you my best, even though I know that you're leaving. It's time to confess how I really feel. See, I can't be your friend when I know that this is the end. I just can't be a woman by losing. I hope you'll be very unhappy without me. Lay it tomorrow. Glória de Presidente Prudente, longe em longe. Vamos nessa música de Ted Pendergrass no Black in Love. 98,9. It's been a long time coming. You brought my love back to life. Your lovely smile, baby. I searched the world over. There is no other I'd rather love tonight. Since you came and brought me love, you erased all the hurt and the pain I've known. I'm still in need of you. Bring me back to life, baby. Your love is the power, baby. Yeah.
world over, round and around again. Trying to find the one to be my angel heaven sent. And then you brightened up my life. Girl, you make my whole world right. You are the one. You're my everything, baby. Cause when I turn to you, you knew how. My dream and my song, how I long to sing. See now, I'm not so alone. I keep you living in my heart, baby. I can feel it. Wake up deep in my soul. Oh yeah. Oh, baby. I tell you about your love. You don't know when it's
De People Bryson, Catch 22, passou por aqui também, atendendo o pedido Ted Pendergrass, Loves the Power, e o Charme de Kelsey Wilson, passou aqui também, Patrick White e Wind and Fire, a galera participando com a gente até as 2 da tarde no nosso programa, todo mundo junto com a gente, hein? Liga aí no nosso telefone 962-937672. Até as 2 da tarde, você liga, participa no nosso programa que acontece sempre sábados e domingos aqui na Brasil Atual. Vou nos comerciais? Volto já já, segura aí, tá? Você sintoniza 98,9 FM. Rádio Brasil Atual. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Lave as mãos frequentemente com água e sabão e use antisséptico de mãos à base de álcool gel 70%, principalmente após tossir ou espirrar, depois de cuidar de pessoas doentes, após ir ao banheiro e antes e depois de comer. Ao tossir e espirrar, cubra a boca e o nariz. Use os braços ou lenço descartável. Evite usar as mãos. E se usar, lembre de lavar bem com água e sabão. Se usar um lenço, jogue fora imediatamente e lave as mãos. Use preferencialmente lenços descartáveis. Uma campanha da Rede Brasil Atual, TVT, Brasil de Fato e Rádio Brasil Atual. Imprensa contra o vírus. Esta é a Rádio Brasil Atual. Ligadíssimos, de volta nos 98,9 em São Paulo, Brasil Atual. A galera participando com a gente, todo mundo ligadíssimo aqui. O Alexandre Andrade Monteiro está dizendo pra gente que excelente programa. Nossa, muito obrigado. O Sidney Rocha também junto com a gente. Chic Show, number one em São Paulo. É isso aí, lembro dos bailes do Palmeiras, o Magrão Patuá. É, está também na sintonia. Galera de Sorocaba, junto com a gente, a Rita e toda a família ouvindo o Black in Love, batendo palma. É isso aí, nós estamos mandando um grande abraço ao pessoal de Ribeirão Preto também, que está junto com a gente. Toda a galera do interior sintonizando, participando com a gente. Junto com a gente aqui também, a galera de Limeira, com o Edu Labrador e toda a quebrada de Limeira. Galera diz que lá dá eco em toda a cidade. É isso aí, grande abraço ao pessoal da Baixada Santista também, que está junto com a gente. Abraço muito especial ao André Luiz Ribeiro Martins Sodré. Ele está dizendo, excelente final de tarde para toda a galera. Abração, galera da Chic Show. A gente gosta demais de vocês. Muito obrigado. O Valmir Black Power do ABC. Grande abraço, Valmir. Vem junto com a gente, hein, meu chapa. É isso aí, o José Roberto. Aqui é o DJ Zé Roberto de Guarulhos, no clube... Aí,
ia no Clube da Cidade, ia no Banco, ia na Lapa, ia na Sociedade Esportiva Palmeiras. E diz aqui, que tempo bom, hein, meu? É isso aí. Junto com a gente também o Gilson Freitas, mandando um grande abraço pra Rose e dizendo: Rose, gosto muito de você. É isso aí, a galera participando. Vem que vem, vem pedido da galera. Música de Stevie Wonder, atendendo a Sol, lá no Maria Sampaio, Zona Sul de São Paulo. Vamos embora, galera, vem com a gente. Opa! Brasil Atual, Chic Show, the number one. Aqui tem festa. Música de James Barrett, também pedido da galera. Lindas, hein? Grandes pedidos. Black and Love até as 2 da tarde. Participe com a gente. Grande domingão pra você, hein? Opa! Nossa, demais, demais, demais. I'm sorry that I hurt you, baby. I didn't mean to make you cry. All the promises I made you, baby. I'm so sorry that I had to lie. When I think of all the things I put you through,
musical do planeta. Black King. Música de James Brady. E agora pintando por aqui, mais um da galera. É isso, todo mundo participando com a gente. Até as 2 da tarde, todo mundo curtindo Black in Love. Chic Show, the number one. Aqui tem festa. A música do Joey. I wanna know. Entendendo o pedido. Galera da Zona Sul, do Jardim Boa Vista. Grande abraço, Thelma. Tá em sua música. It's amazing how you knock me off my feet. Every time you come around me, I get weak. Oh, yeah. Nobody ever made me feel this way. Oh, you kiss my lips and then you take my breath away. So, I wanna know. Understood what you were worth. No. And he never took the time to make it work. You deserve more love than no. Girl. Baby, I'm the kind of man who shows concern.
Yes, I do. Any way that I can please you, let me learn. So I won't know. Station.com, the only one for hip hop and R&B. The only one for hip hop and R&B. Brasil atual 98,9. Girando, girando, galera de São Paulo, virou, vai virar festa. Ei, grande domingão pra galera de São Paulo. Vem, vem, vem na pista. É agora, é agora, é agora. Vamos embora. Tá pensando o quê? Chique a melhor show, the number one. A melhor disco da cidade. Vamos embora.
I never met you.
Brasil Atual. Chic Show, the number one. Aqui tem festa. Chic Show, the number one. A grand groove, grand groove. That's the beat. Well, good evening, everybody. So glad you're here. All the people in the front, the people in the rear. When you came to the door, you was expecting to see grand groove rock, the ceremony. Well, I'm the capital T, as in tech. I got the double E, which follows in the back. I'm the S, the king, and the I, I'm the lady romancer. I'm the cool fly guy, I'm the lady chaser. I'm the rhyme creator. When I say a deaf rhyme, Frank, you never hear one greater. Like a hip hop, a little hip hop, a dime. I listen to me, T-Ski, while I rock the spot. I catch the beat. I catch the beat. Your body, I catch the beat. It's the B-B-E-E-A-A-T-T-T-T-T-T-T-T in your mind and your body. Well, the ground is moving, everybody's grooving. You got the fly girls clapping their hands. Oh, well, the best of the deaf MCs in the West. T-Ski is on the mic stand. Somebody started something, everybody's jumping. All the girls are in a fist fight. You see, they melt like butter when they see Slick Crocker make his appearance of the night. And if you're thinking that we'll get you spanking, you know that you're on the right track. Because the crew that should be the head of your head, cause you know we got it like that. I catch the beat. So sweet. The G-R-A, the N, the D, the G-R-O, the B, the E, the B, the E, the A, the T, the grand groove beat in your body. I catch the beat. And now T-Ski, I'm not quite through. I got another funky break for you. Hit it. Brasil Atual, Chic Show, the number one. Aqui tem festa.
enchantment, and you're gonna know the truth. Yes, we can. Come on.
you want with me. You got what it takes, set my soul free. É isso, galera de São Paulo, a galera toda participando, dançando, hein? Virou festa, todo mundo nas ruas de São Paulo, galera ligando pra cá, participando com a gente, galera de toda São Paulo. É isso aí, o nosso programa acontece aqui sempre sábados e domingos, do meio-dia às 14h. Ligadíssimo, galera, vou nos comerciais, segura aí, volto já já, segura. Você sintoniza 98,9 FM, Rádio Brasil Atual. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Lave as mãos frequentemente com água e sabão e use antisséptico de mãos à base de álcool gel 70%, principalmente após tossir ou espirrar, depois de cuidar de pessoas doentes, após ir ao banheiro e antes e depois de comer. Ao tossir e espirrar, cubra a boca e o nariz. Use os braços ou lenço descartável. Evite usar as mãos. E se usar, lembre de lavar bem com água e sabão. Se usar um lenço, jogue-o fora imediatamente e lave as mãos. Use preferencialmente lenços descartáveis. Uma campanha da Rede Brasil Atual, TVT, Brasil de Fato e Rádio Brasil Atual. Imprensa contra o vírus.